Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Muitas boas-vindas a todos vocês aqui ao programa Tudo em Toronto de Manuel Alexandre, nas ondas do Go Live TV em Toronto. Repare, numa grande cidade onde existem quase 3 milhões de pessoas, estamos aqui mesmo no centro de Toronto. Hoje vai ser um programa interessantíssimo, cheio de diversidade em termos de linguagem portuguesa. E também, não só, iremos mais tarde... Para já o programa irá ser iniciado com a entrevista com o seu cônsul e o Dr. José Pedro Ferreira, e também iremos ter, através do som, a doutora Manuela Sequeira também para falar sobre a língua portuguesa aqui no Ontário e no Canadá inteiro. Iremos ter também, politicamente falando, iremos ter aqui um convidado meu também para falarmos sobre vários assuntos de política interna aqui no Canadá. Iremos falar sobre a expulsão do caucus, da direção de dois membros do Parlamento, um do Partido Conservador e o outro do Partido Liberal. Iremos falar também sobre isso e achar várias razões porquê e se realmente houve razões para porem aqueles dois membros do Parlamento em Ottawa fora e estão neste momento assentados como membro do Parlamento só a representarem o riding deles, portanto, a área deles. Iremos falar sobre o CERB, que é o Canadian Emergency Refund Benefit, que está a causar problemas, que está a causar novamente, até estão a levar já o Governo Federal, a Tribunal e o CRA, que é o Canadian Revenue Agency, para realmente decidirem determinados assuntos que não foram bem esclarecidos quando a lei foi implementada. De maneira que iremos também... falar, isto é, se houver um bocadinho de tempo, porque o nosso Governo Federal anunciou várias ajudas para os negros, para a raça negra aqui do Canadá. Iremos falar sobre isso porque até agora, mesmo grupos que deviam realmente, totalmente negros, que deviam beneficiar desses apoios do Governo Federal, nada apareceu ainda. De maneira de tudo isto iremos falar sobre aqui do Canadá. Iremos agora, iremos então principiar a nossa conversa. Era muito boa tarde. Sou cônsul, é um prazer novamente estar aqui. É uma honra tê-lo aqui. E o Dr. José Pedro Ferreira também. E vamos ter, através do som, a doutora Manuela Sequeira, que iremos falar, para já, a coordenação do ensino português no Canadá. Não é verdade? Exato. Vamos primeiro, Sr. Cônsul, hoje se me fizesse um favor... Eu gostaria que, portanto, como é, vá lá, é apadrinhar este programa, a primeira vez, todas as quintas-feiras, portanto, a primeira quinta-feira de cada mês, o Dr. José Pedro irá estar aqui conosco, o seu cônsul e o consulado irá estar aqui conosco todas as últimas quintas-feiras de cada mês para responder às perguntas que vocês têm. Muito interessante, muita gente. Eu sei que já há muita gente a mandar perguntas, porque já me contactaram também, de maneira que isto é bom, perguntas para a nossa comunidade, o interesse que nós estamos aqui no Go Live TV, a dar a conhecer a amabilidade do seu cônsul em pensar nos outros, que os outros têm perguntas a fazer, e esta é uma grande oportunidade neste programa para ouvirem as respostas e conselhos que o consulado vai dar a todos nós e também sugestões que às vezes é necessário. E então, numa época destas, estamos realmente a atravessar, mas esperemos que melhore um tanto ou quanto. Sr. Cônsul, dê-me a honra, faz favor, de apresentar aqui o nosso convidado, o Dr. José Pedro. Muito boa tarde, Sr. Manuel Alexandre, muito boa tarde a todos os ouvintes, boa tarde a todos os espectadores, muito boa tarde, Sr. Dr. José Pedro Ferreira. Deixe-me só agora fazer aqui umas considerações sobre o que o Sr. Manuel Alexandre acabou de dizer. De facto, eu acho que estes programas, este tipo de programas, são muito importantes, porque, principalmente numa área como é a área
da promoção e divulgação do ensino do português aqui no Canadá e também, principalmente aqui na minha área de jurisdição consular, digamos assim, é muito, muito importante, porque uma comunidade que participa, uma comunidade atenta, é uma comunidade mais forte também, é uma comunidade que se afirma. Daí este tipo de programas ser muito importante. Porquê? Porque não só entram dentro da casa das pessoas, como também interagem com as pessoas, geram a comunicação, geram depois, mais tarde, as conversas entre os membros da comunidade. Ah, viste ontem o programa, o que é que achaste? Ou, olha, sabes, acabaram de nos dizer que temos aqui uma oferta de ensino português que eu até desconhecia, aqui a uns 10, 15, 20 quilómetros de distância. Os nossos filhos podem aprender aí português, etc. Bom, é por isso que é muito importante, é por isso que a Go Life TV, a meu ver, faz, de facto, aqui um verdadeiro serviço público ao disponibilizar para o Consulado-Geral de Portugal em Düsseldorf, nas últimas quintas-feiras de cada mês, como o Sr. Manuel Alexandre referiu, um espaço de meia hora em que nós poderemos chegar às pessoas, explicar-lhes como é que o consulado funciona e como é que elas podem aceder aos serviços consulares. E, neste caso, nas primeiras quintas-feiras de cada mês, temos aqui, em pessoa, o coordenador do ensino da língua portuguesa no Canadá, o Dr. José Pedro Ferreira, que também irá explicar e divulgar o como é que se processa, ou como é que, e como é que as pessoas, a comunidade lusófona, pode ter acesso ao ensino da sua língua aqui no Ontário, Manitoba, no Nunavut, que é a minha área de jurisdição, mas também em todo o Canadá. Portanto, isto é um programa, de facto, abrangente e é um serviço público que a Go Life TV está a prestar. Por isso, agradeço muito esta iniciativa. O Dr. José Pedro Ferreira irá estar aqui todas as primeiras quintas-feiras de cada mês, também, com vários convidados. Neste caso, eu saúdo também particularmente, porque já tive a oportunidade de conhecer a doutora Manuela Sequeira, que é coordenadora do ensino das línguas estrangeiras aqui na Direção Escolar Católica de Toronto. Eu já estive com ela também e saúdo a senhora doutora. E hoje é a senhora doutora Manuela Sequeira que é a convidada. Sei que o Dr. José Pedro Ferreira traz outras surpresas, trará outros convidados, inclusive mais tarde poderão vir pais, como ele me confidenciou, alunos, pessoas diretamente envolvidas no ensino da língua portuguesa, enfim. É uma maneira de nós estarmos, de facto, e a comunidade estar envolvida e melhor informada. Agradeço ao Sr. Manuel Alexandre e agradeço à Go Life TV esta oportunidade. Muito obrigado. Ora bem, aqui está, portanto, uma parte fundamental da nossa comunidade. Isto é não só para português, mas toda a lusofonia, toda esta nossa comunidade, toda a nossa língua, como o Sr. Cônsul a semana passada disse, e referi muito bem o Fernando Pessoa. A minha pátria é a língua portuguesa. Não é? A minha pátria é a língua portuguesa. Isso realmente, Sr. Cônsul, dá muito que falar, porque nós estamos... Temos tantos lados do mundo onde a nossa língua é falada que é extraordinário. De maneira que é importante que, se calhar, no meio disto tudo, das conversas que vamos tendo aqui e das apresentações, José Pedro, isso será realmente um desenvolvimento maior de unir mais a nossa comunidade lusofónica, não é verdade? Certamente. Em primeiro lugar, deixe-me agradecer novamente ao Dr. José Manuel Mendes por ter estendido à coordenação de ensino o convite feito pelo Sr. Manuel Alexandre e pelo Juliano de Luca para podermos ter aqui, de facto, um espaço informativo sobre a oferta de ensino português no Canadá. Penso que é, de facto, um serviço público que estamos a fazer ao proporcionar a todas as famílias que queiram inscrever as suas crianças numa aula de português, poderem ter acesso à informação que, enfim, é necessária para saberem onde é que há aulas, quais são as escolas e como é que podem inscrever as suas crianças. Porque, como eu disse, na semana passada, sem crianças não temos escola também e, portanto, é importante que
não só a informação seja divulgada, mas também que os pais saibam a quem é que podem contactar, por exemplo, no caso de terem alguma dificuldade de não encontrarem, não saberem onde é que há aulas de português. Já para... aconteceu comigo, no outro Exatamente. Dia aprendi, portanto, programas onde eu também já estou a aprender, de maneira que, José Pedro, eu acho extraordinário. Sr. Cônsul, queremos lhe agradecer a sua presença aqui, e então até ao dia 28. Vamos a um pequeno comercial, voltamos já, está bem? Façam um share deste programa com os vossos familiares, com os vossos amigos, em qualquer lado do mundo onde estejam, um grande abraço daqui de nós todos. Até já. Caros amigos, obtendo um apartamento com a Camille Prodigy Holidays, a sua família fica com segurança no seu capital, paz na magnífica praia de Armação de Pera, no Algarve, saúde no magnífico clima algarvio. A sua tranquilidade e segurança está na qualidade dos nossos serviços. Temos propriedades de norte a sul de Portugal. E para mais apresentações, ligue para o Fernando Martins, 416-258-8104 ou visite o nosso site www.camil.ca. Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 2.7 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Bem-vindos novamente aqui à nossa programação, tudo em Toronto, de Manuel Alexandre. E hoje temos como convidado também muito especial o Dr. José Pedro Ferreira, que é o coordenador do ensino português aqui no Canadá inteiro. E, José Pedro, então, vamos começar. Como é que iniciou e o porquê o início da língua portuguesa é para fora do Portugal? Diga-me assim, a razão, porque temos a necessidade que a nossa língua tenha sucesso em qualquer lado do mundo e conhecida também. Ora, para nós, muito boa tarde, para nós termos sucesso, quer no ensino da nossa língua e na sua aprendizagem, precisamos de saber onde é que ela é ensinada, quais são as escolas e como é que as famílias podem inscrever as suas crianças. Naturalmente, a nossa língua chegou ao Canadá com a nossa comunidade imigrante na década de 50 e 60, quando começaram a surgir as primeiras escolas, os primeiros programas universitários e mais tarde na década de 70, final da década de 70, quando as direções escolares começaram a oferecer também os programas de línguas estrangeiras e de línguas de herança. Uhum. Deixe-me começar por agradecer nesta altura, todo o trabalho que quer as escolas, quer os professores, quer as famílias também têm feito para manter a nossa língua no Canadá, para que as crianças possam receber a língua de herança dos pais e a possam usar na escola, quando falam com os amigos, quando vão a Portugal e falam com a família. O ensino de português no Canadá já existe desde a década de 50 ou 60. Neste momento, nós temos oferta de ensino de português no Canadá em 20 direções escolares. Temos 12 escolas comunitárias com oferta de português. É uma excelente oferta, isto no ensino básico e secundário. É uma excelente oferta e penso que as famílias poderão, conhecendo as várias direções escolares que oferecem o português, poderão ter a oportunidade de inscrever as suas crianças. José Pedro, poderia mencionar algumas aqui, portanto, aqui na área, vai lá aqui de Toronto e Brampton e Mississauga? Com certeza. Uma das formas que o Instituto Camões tem
para procurar, enfim, desenvolver, consolidar e apoiar esta oferta de ensino de português aqui no Canadá, é precisamente estabelecer memorandos de entendimento com algumas destas direções escolares. Temos memorandos de entendimento para o apoio à língua portuguesa e ao seu ensino e aprendizagem por parte dos alunos que assim o querem fazer e das famílias que querem inscrever as suas crianças. Na Toronto Catholic District School Board, na Direção Escolar Católica de Toronto, por exemplo, queria saudar também a convidada que temos hoje, a doutora Manuela Sequeira, que nos vai falar um pouco sobre essa oferta. Queria, neste momento, também, enfim, agradecer o seu apoio e comunicar a todas as famílias aqui da área de Toronto, sobretudo, e que têm as suas crianças inscritas nesta direção escolar, que o Camões acabou de renovar o memorando de entendimento com a Direção Escolar Católica para apoiar o ensino do português, o que é muito bom. Um grande passo que vocês estão a dar, José Pedro. É um grande passo para o desenvolvimento da nossa língua. É um grande passo para que realmente a nossa cultura continue ainda bem visível no meio canadiano, não é verdade? Certamente, e é um reforço também do trabalho que tem vindo a ser feito pelas várias coordenações de ensino, de continuarmos este apoio aos programas de línguas estrangeiras oferecidos pela Direção Escolar. Mas não só, temos também a Direção Escolar Pública de Toronto, que tem oferta de aulas de português, com a qual temos um memorando de entendimento assinado. Temos a Dufferin Peel, a Direção Escolar Católica de Dufferin Peel, temos a Direção Escolar Católica de Alton, temos a Direção Escolar Católica de Waterloo, temos a Direção Escolar Católica de St. Clair, na zona de Windsor, temos a Direção Escolar Católica de Hamilton, Wentworth. Com todas elas temos memorandos de entendimento assinados para o apoio e a promoção do português. E deixe-me dizer-lhe que, por exemplo, amanhã têm início as aulas na Direção Escolar Católica de Hamilton Wentworth. Vamos finalmente e felizmente reiniciar as aulas de português este ano, no meio da situação que todos conhecemos e que vivemos. É de facto uma boa opção para as famílias que querem que os seus filhos continuem a aprender português. Saúdo daqui a professora Fernanda Adams e a Anabela, que vão iniciar as aulas amanhã. As famílias que nos estejam a ouvir dessa área, se quiserem entrar em contacto com a professora Fernanda Adams ou a Anabela, ou até com a própria coordenação, podem fazê-lo para podermos redirecionar as crianças para essa oferta. Tem o e-mail ou o número de telefone que pudéssemos deixar aqui no ar, que é por causa das pessoas, porque o que acontece é o seguinte, vá lá, o José Pedro vai dar o e-mail ou o número do telefone, a pessoa, se por acaso não teve tempo para escrever, claro. E neste caso vamos dar aí tempo para você ir a buscar um lápis e para escrever este e-mail ou o número do telefone que o Dr. José Pedro nos vai dar, para que você possa saber mais informações, porque, afinal de contas, isto é um benefício para todos nós, não é verdade? Exatamente. De maneira que ele vai dizer o e-mail e o número do telefone, a maneira como mando contactar, e depois vamos continuar com mais conversas. Por favor. Ora, para todos aqueles que estejam interessados em saber onde é que se oferece português, no ensino básico e secundário, e também no ensino universitário, e até na educação de adultos, podem começar por consultar a página de Facebook da Coordenação de Ensino, Camões Toronto, ou então Coordenação de Ensino Português no Canadá. Nessa página do Facebook nós temos um mapa interativo com informação básica sobre toda a oferta de português que existe no Canadá inteiro, não só nas direções escolares públicas, como também nas escolas comunitárias, nas universidades, e também no Centro de Língua Portuguesa aqui em Toronto. É uma informação que iremos procurar manter sempre disponível e sempre atualizada à medida que os anos escolares se vão sucedendo. E agora que espero que os nossos telespectadores já tenham o lápis ou a caneta, podem apontar o número de telefone da coordenação, que é o 416-706-2443, 416-706-2443, ou então podem entrar em contacto por e-mail através do e-mail cepe.canadá@camões.mne, Ministério dos Negócios Estrangeiros, mne.pt.
José Pedro, na próxima vez que tivermos o programa, no próximo daqui a um mês, se Deus quiser, se tivermos Deus quiser. Iremos então pôr no rodapé esta parte aqui de informação. Ótimo. Que era para que as pessoas possam ver a qualquer momento e o número do telefone também. Certamente. Até assim a gente vai melhorando pouco a pouco. Está disponível 24 horas por dia, 365 dias por ano. É extraordinário. Pois claro, exceto quando possa faltar a bateria. Ora bem. José Pedro, de que forma é que o Camões apoia o ensino português no Canadá? Ora bem, nós apoiamos o ensino de português no Canadá, o Camões IP apoia o ensino de português no Canadá de várias formas. A primeira delas é precisamente o estabelecimento destes memorandos de entendimento que nos permitem uma aproximação às direções escolares e trabalhar enquadrados pelos termos desses memorandos de entendimento, prestando apoio e estabelecendo formas de colaboração institucionalmente, o que é bastante importante. No terreno fazemos esse apoio, por exemplo, com a oferta de manuais. Oferecemos manuais escolares às escolas comunitárias, às direções escolares. Oferecemos manuais impressos. Felizmente, os parceiros editoriais do Instituto Camões, a Lidel e a Porto Editora, desenvolveram também, e sobretudo agora, nas circunstâncias em que nos encontramos, desenvolveram formas de acesso digital, não só aos manuais, como a outros conteúdos, o que neste momento é extremamente importante para apoiar todo o trabalho que os professores têm feito e que as escolas têm feito para manter, enfim, a nossa língua viva e para que os filhos da nossa comunidade possam continuar a aprender e a fazer esse caminho na língua portuguesa. De outras palavras, vocês estão a par da tecnologia, mesmo ao fim, não é? Estão mesmo em cima da parte tecnológica que é necessário passar para lá esses conhecimentos todos. Exatamente. Procuramos não só, enfim, dar acesso a esses recursos digitais aos professores, aos alunos, mas também procuramos dar formação, organizar sessões de formação que disponibilizamos a todos os professores. E temos feito, acabámos de fazer agora, em dezembro, uma sessão de formação sobre produção de jogos digitais, que foi dirigida pela professora Isabel Alves, precisamente de uma escola comunitária, a Escola Fernando Pessoa, do Centro Cultural Português de Mississauga. Uhum. E acabámos de fazer também este mês, ou aliás o mês passado, em janeiro, uma sessão de formação sobre a utilização dos manuais digitais que são disponibilizados e que são editados pela Lidel. E vamos certamente organizar mais sessões de formação no futuro. Uma delas virá, na qual estamos a trabalhar, no âmbito do Encontro de Professores de Português do Canadá, que estamos a planear em conjunto com a Associação Canadiana de Professores de Português e que esperamos que possa acontecer em maio, num formato digital. Extraordinário, sim senhora, parabéns. Zé Pedro, isso é muito trabalho, muita organização. Tentamos fazer tudo aquilo que temos que fazer no tempo que temos para o fazer. E depois eu acho extraordinário, é a colaboração também do consulado, não é verdade? Eu acho que isso é as duas coisas, e depois o consulado, o facto de vocês estarem a trabalhar, vá lá, representemos isso como um bolo. E o consulado estar também a apoiar é a cereja em cima do bolo. Exatamente. De maneira que é extraordinário, parabéns. É um trabalho conjunto, tem que ser um trabalho... Sem dúvida alguma, porque afinal de contas estamos a tentar ajudar a lusofonia, não é verdade? Claro, isso é importantíssimo. É um trabalho conjunto que tentamos fazer não só com o consulado, com todos os nossos parceiros, com as direções escolares, com as escolas comunitárias, com os professores e com as famílias. A manutenção e o ensino da língua tem que ser um trabalho comunitário. E tem que ser um trabalho em que todos temos sem de estar envolvidos. Alguma, sem dúvida. Zé Pedro, falou acerca do Camões, que acabou de renovar o acordo com o Toronto Council District Service Board. Fale-nos um bocadinho acerca disso. A Direção Escolar Católica de Toronto, aqui nesta semana passada. Fale-nos um bocadinho, traga a sua convidada, Manuela Sequeira, a doutora Manuela Sequeira, aqui ao nosso Go Live TV, o que para já damos-lhe também as boas-vindas. Doutora Manuela Sequeira, é um prazer. Nós acabámos de renovar uma adenda ao memorando de entendimento que temos com a Direção Escolar Católica,
que para nós é fundamental, é uma das direções escolares, ou a direção escolar onde temos mais alunos, é a direção escolar, enfim, de escolha das nossas famílias, e para nós é extremamente importante termos renovado este documento que enquadra o nosso trabalho e a forma como o Camões apoia as aulas e os programas de línguas estrangeiras, que eu, enfim, convidava a doutora Manuela Sequeira a falar sobre esses programas. Doutora Manuela Sequeira, está a ouvir-nos? Estou a ouvir. Boa tarde a todos. Olá. Olá, boa tarde. Boa tarde. A Manuela tem sido um instrumento fundamental no meu trabalho de apoio às escolas onde existem programas de línguas estrangeiras em português, quer no modelo integrado, quer no modelo depois das aulas, normalmente ao sábado. Manuela, muito obrigado por estar connosco e por nos vir falar um pouco sobre a importância deste memorando de entendimento, isso também sobre os programas de português oferecidos pela Direção Escolar Católica de Toronto. Sim, é um prazer. Primeiramente, boa tarde a todos. Antes de mais, em nome da Catholic Toronto District School Board, eu gostaria de agradecer ao governo português, vis-à-vis do Sr. Cônsul, e ao Instituto Camões, vis-à-vis o Dr. Ferreira, pela parceria e pela colaboração com o Programa de Ensino da Língua Portuguesa. Para além do apoio financeiro dos manuais do professor, como o Dr. Ferreira disse, e dos textos dos alunos, direcionados especificamente para o ensino da língua portuguesa como segunda língua, a parceria entre nós permite-nos continuar a apoiar e a melhorar o ensino e a aprendizagem da língua portuguesa na Toronto Catholic District School Board. Nós, na Toronto Catholic, oferecemos dois modelos de ensino de línguas estrangeiras como segunda línguas. Um modelo é em horário letivo, em períodos de meia hora, quatro vezes por semana. E o outro é em horário pós-letivo, aos sábados, sendo duas horas e meia durante 30 sessões, e depois falamos como mais tarde. Então, primeiramente, eu queria dar aos ouvintes um pouco de como é que as aulas de português no programa integrado ocorrem. Nós oferecemos em 44 escolas no ensino básico, da educação pré-escolar ao oitavo. Nestas 44 escolas, nós oferecemos português, italiano, espanhol, ucraniano, filipino e mandarim. Especificamente ao ensino da língua portuguesa, nós oferecemos em 10 escolas, mesmo no centro da cidade, nomeadamente Darcy McGee, Pope Francis, St. Anthony, St. Francis of Assisi, St. Helen, St. John Bosco, St. Mary of the Angels, onde eu fui diretora, St. Matthew, St. Sebastian, Stella Maris. Presentemente, 2.500 alunos andam a aprender português nestas 10 escolas. Neste modelo, independente da nacionalidade das crianças, da nacionalidade de origem, todas as crianças nestas 10 escolas estudam a língua portuguesa. O outro modelo que nós oferecemos é um modelo horário pós-letivo, outra vez aos sábados. Nós ensinamos 20 línguas estrangeiras em 30 escolas, quase 5 mil alunos. Embora este programa é um pouco diferente, embora sejam relacionados como segunda língua, os alunos que assistem às aulas são, neste caso, luso-canadianos. Ou são... é raro aos Estados a ter uma criança que ou os pais ou eles próprios não sejam de descendência luso-canadiana. As aulas, então, ocorrem aos sábados, das 9h30 da manhã ao meio-dia, e geralmente começam no princípio de outubro e vão até junho, no mesmo ano letivo. As inscrições para estas aulas começam nos finais de maio, no ano anterior que vão ser lecionadas, e estão abertas até ao dia 30 de novembro. Os registros de inscrição são enviados para todas as escolas de ensino básico no Toronto Catholic,
e também são publicadas no nosso site. E o Dr. Ferreira também publica em todas as maneiras possíveis. Já também fui ao Rádio Camões a fazer a publicação das inscrições. O registro ocorre cedo, para que possamos planear o número das aulas e professores necessários para realizar as aulas. Este programa é o governo do Ontário existe through Continuing Education e o único custo às famílias é apenas $20 por ano. Presentemente, as aulas estão a ser divulgadas online, claro, e em dois centros, estão All Saints e St. Pius. Então, isto são os dois programas que nós oferecemos. Tenho muito orgulho de ter sido uma diretora de St. Mary the Angels, que, pronto, em que se estuda o português durante o dia, em que tive a oportunidade de participar em muitas visitas de autores portugueses com a colaboração do Instituto de Camões. Para mim, tive uma honra enorme de ser diretora e trabalhar nessa comunidade. Muito obrigado, Manuela. De facto, essa é uma das formas que o Instituto Camões tem de apoiar o ensino do português aqui no Canadá. É trazer autores infantojuvenis de Portugal para virem visitar as escolas, conversarem com as crianças, promoverem a leitura, incentivarem a leitura em português. Isto também no âmbito de um trabalho de oferta de bibliotecas do Plano Nacional de Leitura para incentivar a leitura, estimular o conhecimento sobre a língua e a proficiência linguística dos alunos. Uma parte que eu gosto imenso, José Pedro, tenho que dizer isto porque, para já, é extraordinário o trabalho que vocês fazem, não haja dúvida nenhuma. A cativar a criança a ler um livro, essa é uma parte, por vezes, é capaz de ser um tanto ou quanto, vá lá, difícil, penso eu. Mas, se o tipo de, vá lá, fotografia ou de pintura que põe nos livros, ou gravação, qualquer coisa que ponham ali, para chamar a atenção, por exemplo, as pessoas que escrevem livros para crianças, não é? Normalmente as crianças gostam dos livros porque têm aqueles desenhos e aprendem mais rápido o português. Já uma vez vi um livro, já há muitos anos, já não sei qual é, A História de Portugal, tudo em desenhos animados, portanto, feitos à mão. Achei extraordinário. Esta é uma forma de ensinar as crianças a história de Portugal de uma maneira muito fácil, não achas, Isabel? Certamente, e sobretudo hoje em dia, enfim, com a invasão do digital na nossa vida e sem na dúvida. Vida das crianças, é preciso também estimulá-las para esse contacto com o livro infantil, muitas vezes acompanhado de imagens, pode, enfim, cativar a criança, ajudá-la, enfim, numa leitura que os pais devem de fazer, o mais possível com as crianças, de estimular o seu conhecimento e a sua expressão na língua portuguesa. Eu vejo isso, por exemplo, nas minhas netas. Uma tem 5, a outra tem 7 e a outra tem 8. Eu vejo isso porque nota-se os livros que a gente dá a elas para lerem. Ou às vezes, quando vou à nossa casa, ou à avó, lê-nos um livro e então a gente lê, não é? E notamos a maneira como elas olham para os desenhinhos que estão ali feitos, um gato desenhado assim à mão, pintado, uma coisa colorida que realmente chama a atenção. Eu acho isso muito importante. E agora, sobretudo, numa altura destas em que temos tantos bons ilustradores em Portugal, é uma ótima forma de as crianças em família, com a ajuda dos pais, poderem, enfim, aprender em família, porque é assim também que se passa a nossa língua de herança, que é o português. Muito obrigado, Manuela. Ainda está connosco? Ainda, foi um prazer. Foi um prazer. Obrigado, doutora Manuela Sequeira, também, aqui em behalf do Go Live TV, aqui do nosso lado, obrigado. Doutor Zé Pedro, quero dizer mais alguma coisa, que o tempo está a chegar, não é verdade? Olha, queria só... Daqui um mês há mais, se Deus quiser. Mas vamos então. Esperemos que sim, que possamos falar e ter outro... Os convidados, só duas coisas. A primeira, gostava de lembrar a todos os pais, a todas as crianças e adolescentes que têm aulas de português, que no próximo dia 21 de fevereiro
é o Appreciation Day, é o dia de, enfim, agradecimento pelo trabalho que os professores de línguas internacionais fazem nas escolas. E uma das melhores formas que quer as famílias, quer os alunos têm de agradecer e reconhecer o trabalho de todos os nossos professores que ensinam português, é dizer-lhes obrigado. Yeah, e depois podem fazer outras coisas, uma quadra, um desenho. Enfim, agora nesta altura, penso que é extremamente importante. E deixava mais duas sugestões aos nossos telespectadores, sobretudo aqui na área de Toronto, e também aos nossos alunos. Em primeiro lugar, aos nossos alunos que estão a aprender português, queria falar-lhes do concurso que a Federação de Empresários e Profissionais Luso-Canadianos acaba de lançar, que é um concurso de ensaio e também tem uma componente pode ter uma componente de trabalhos multimédia, que se chama o Portuguese Heritage Contest para este ano, não é? Sim, sim, sim. Em que os alunos com herança cultural portuguesa, ou para o qual os alunos podem concorrer e ao qual devem concorrer, a realização de um ensaio, de preferência em português, mas também podem fazê-lo em inglês, para se candidatarem a alguns prémios que depois podem usar para comprar livros, para apoiar os seus estudos e a continuação do seu ensino na língua portuguesa. O prazo de entrega limite é 1 de março, portanto está mesmo aí. E depois gostava de deixar aqui uma nota só sobre para as pessoas ávidas da leitura, que a Biblioteca Pública de Toronto tem uma excelente coleção de livros em português, quer em formato impresso, quer em formato digital ou audiolivro. As pessoas têm acesso a um catálogo de obras clássicas da literatura portuguesa que podem ler, sobretudo nesta altura em que passamos muito tempo em casa. Podem requisitar um livro. A recolha e a entrega é feita à porta das várias dependências da Biblioteca Pública de Toronto. Há várias com coleções em português, não só a Toronto Reference Library, mas a Bloor Gladstone, a Dufferin St. Clair, a Sanderson, a Bathurst and Dundas e a North York têm coleções em português. E se quiserem juntar-se a uma outra forma de aprendizagem ou de treino do nosso português, podem juntar-se ao Núcleo de Leitura da Casa do Alentejo, que amanhã tem uma reunião. Vamos ler alguns livros. Temos lido alguns livros em português e amanhã haverá mais uma reunião apoiada pela Coordenação de Ensino e pelo Instituto Camões também, para estimular a leitura, neste caso entre adultos. Muito bem. Ou neste caso entre adultos. Neste caso entre adultos. Ora bem, Zé Pedro, muito obrigado. Até daqui a um mês, se Deus quiser. Entretanto, deixa-me dizer obrigado. Que... é uma honra estar aqui a entrevistar estas personalidades, pelo facto de são pessoas que se dedicam, não só profissionalmente, mas também à nossa comunidade. E é o nosso espelho, vocês são o nosso espelho. E o espelho que eu refletivo mais tarde será realmente as crianças que estão a absorver todo este trabalho feito por vocês todos. E eu acho que isto é muito importante. Meus amigos... daqui a um mês, o nosso convidado cá estará também, o Dr. José Pedro Ferreira, coordenador da língua portuguesa aqui no Canadá inteiro. Pois vamos a um pequeno intervalo, voltamos já. Está bem? Façam o share deste programa o mais possível. Está bem? Até já. Sou o Fernando Martins, da Camille.ca, Prodigy Holidays. E eu tenho uma excelente opção de poupança para vocês poderem comparar os vossos investimentos. A Praia de Armação de Feira fica a 300 metros dos apartamentos e, como tal, é uma baía extensa de areia amarela. E este é um dos acessos e vamos ver a água. Ora, vamos conhecer os apartamentos no Alto dos Navegantes. Com conforto para vocês, para toda a vossa família, para todos os vossos convidados, muito perto de tudo, a 300 metros da praia, com piscina para adultos, com piscina para crianças, com um parque de estacionamento, com todas as conveniências à volta. Invistam, não percam esta oportunidade.
estamos no centro da vila, onde não faltam restaurantes, bares, gelatarias, para termos o nosso gelado com toda a família e até com os nossos convidados. Estamos no Calçadão, no centro da vila de Armação de Pera, onde até às 3 horas da manhã há sempre festa e darlija. Ao sábado e ao domingo poderá também visitar a Igreja da Nossa Senhora dos Navegantes. Nas ruas de Armação de Pera há várias lojas onde poderá comprar as prendas para depois trazer e levar aos familiares. Contacte a camil.ca para você saber e não perder esta grande promoção e esta grande vantagem que você tem neste investimento na sua propriedade, para a sua família, para o seu bem-estar, para a sua saúde, com a Camila e com o Fernando Martins. Ora, bem-vindos novamente. Por favor, façam o share deste programa com os vossos amigos, está bem? O programa é chamado Tudo em Toronto e de Manuel Alexandre. Aqui nas ondas do Go Live TV, podem fazer também o download do Go Live TV app. Ora bem, nós temos falado aqui o Canadá, aliás, na semana passada também falámos aqui no nosso programa que o Canadá, até ver, não beneficiou ainda nada com a eleição do novo presidente, o Joe Biden. O Mr. Biden, do presidente dos Estados Unidos da América, a primeira vez que ele assinou vários protocolos foi realmente parar a construção da tubagem que vai de uma província de Alberta até o outro lado, até Vancouver, ou British Columbia. Eu vou aqui ler um bocadinho, que foi tirado do solo português, do Toronto Star. Vou ler aqui um bocadinho, que é só para vocês terem uma pequena ideia do que está a passar, não esquecendo, porém, que este projeto da extração do óleo das areias, até por enquanto ainda é um tanto ou quanto poluente, ainda faz um tanto ou quanto poluição, isso todos nós sabemos, e qualquer portanto, extração de óleo, seja onde for, mesmo no Saudi Arábia ou qualquer outro lado, ou na Venezuela, causa sempre poluição. Agora é o seguinte, eles prometeram à direção já antiga que iriam gastar cerca de $1 bilhão, ou seja, $1 mil milhões, para que a extração do óleo em Alberta fizesse zero poluição. De maneira que, com isto portanto, em mente, vejam se, portanto, o que vamos agora ler, qual é a vossa maneira de pensar. Dizem assim, milhares de tubos são não utilizados, preparados para o proposto oleoduto, chamado Keystone XL, ficam amontoados no estaleiro em Gackstone em 14 de outubro de 2014. Se a administração Biden desejar repensar a sua atitude, pode facilmente e sem constrangimento ressuscitar o projeto do Keystone XL, incluindo numa estrutura de política energética ecologicamente viável em todo o continente. Isto é mais ou menos aquilo que eu estive há pouco a explicar. O TC Energy está a construir o oleoduto que promete que todos os empregos serão sindicalizados, bem com garantias de proteção ambiental dirigidas aos grupos indígenas. Já existe uma grande agitação no Canadá, pois terá que impor tarifas, ou seja, taxas, sobre os produtos derivados do petróleo provenientes dos Estados Unidos da América. Isto aumentaria o custo para os canadianos, mas, ao mesmo tempo, pode ser um estímulo modesto para a indústria petrolífera no Canadá. Se o bloqueio do Keystone não for revisto, o Canadá ficará numa situação muito difícil. Também ocorre uma discussão no Canadá, pode retaliar os Estados Unidos em áreas onde eles são mais vulneráveis, em particular os serviços digitais. Isso poderia ser um sério inconveniente para os Estados Unidos da América. O Canadá foi atingido com um raio numa altura em que as relações com a China estão muito fragilizadas. Devido à detenção de Meng Wanzhou, que é a filha de um bilionário da China,
diretora financeira e filha do fundador gigante chinês de telecomunicações chamada Huawei. Com os Estados Unidos, pediram a sua extradição. Por isso, o Canadá foi obrigado a detê-la. Os canadenses podiam facilmente ter evitado detê-la, simular, confundir ou, de alguma maneira, permitir que ela escapasse. Ou melhor, que não emigrasse para o Canadá. O mais alarmante é que Joe Biden fez promessas de procurar a unidade do país, mas, ao mesmo tempo, condenava a existência de um grande número de racistas e várias classes de psicopatas. Isto leva a entender que a unidade que ele procura só será alcançada pela julgação daqueles que não estão de acordo com ele. Isto é muito importante. O que não é a natureza e propósitos nacionais declarados pelos Estados Unidos. Assim, a meta do pleno emprego foi alcançada pelo presidente Trump, mas que foi destruída pelos shutdowns, encerramentos exigidos pelos democratas com medidas de proteção por causa da pandemia. É um objetivo da nova administração. No mesmo dia, o presidente Biden suspendeu o pipeline do Keystone XL e toda a exploração de produtos de petróleo e gás natural nos terrenos federais, colocando assim, sem trabalho, mais de 20 mil pessoas. O presidente Trump arranjou trabalhos, o presidente Biden está a ter a certeza que acaba com os trabalhos. Fechar o Keystone XL também vai contra a meta anunciada a reforçar alianças. Os Estados Unidos não têm um aliado mais próximo, tanto geográfico como historicamente, como o Canadá. Só um grande especialista de dialetos poderia distinguir a fala do norte-americano de um canadiano que fala inglês. Ao interromper o pipeline, o presidente Biden não garantiu apenas a dispensa de 11 mil trabalhadores americanos neste projeto, mas também, graças a outras suas ações, um retrocesso para os Estados Unidos, que passará a categoria de importador de energia e, inevitavelmente, terá de que depender de países não confiáveis e trazer maiores custos para os americanos. E eu falei nisto, que o pacto de poluição, ou seja, a poluição feita pelos petrolíferos quando trazem óleo do Saudi Arabia, quando trazem óleo da Venezuela, quando trazem óleo de outros lados do mundo, a poluição que aqueles grandes petrolíferos fazem no oceano, e quando algum derrama óleos, não chega à poluição que o Canadá faz no XL. De maneira que Canadá e Estados Unidos lutaram lado a lado na Itália, no D-Day, por toda a Europa. Na Segunda Guerra Mundial, o Canadá foi membro fundador das Nações Unidas e da NATO, e deu ajuda à Europa Ocidental com valores entregues e distribuídos pelos Estados Unidos no plano chamado Marshall. O encerramento da construção do Keystone causará a perca de mais de 40 mil empregos no Canadá, o que equivale aproximadamente, depois os outros trabalhos também, a 320 mil nos Estados Unidos. O próprio pipeline XL seria neutro em emissões quando fosse inaugurado em 2023, aqui está, após o investimento de 1 mil milhões de dólares, que é garantido em 2023, após a inauguração, a poluição é zero. Ao contrário do transporte ferroviário, ou rodoviário e fluvial, ou seja, através de carros, de caminhões ou de barcos, que implicam mais custos e ameaçam uma ameaça muito maior para o ambiente. Esta é a iniciativa insensata, absurda. Insensata e absurda, meus amigos políticos que estão a ouvir. Este foi um grande erro que o presidente Biden fez, que está a prejudicar o Canadá. Há vários jornais que dizem que o Justin Trudeau, nosso primeiro-ministro, está a apoiar o Biden. Meus amigos, vamos a acordar, como se diz em inglês. Wake up and smell the coffee, my friend. Hard times are to come for Canada. Esta é uma iniciativa insensata e absurda. É negativa para o meio ambiente americano, para os custos energéticos, para os interesses estratégicos e financeiros dos Estados Unidos. É uma provocação severa
ao seu aliado mais próximo e o maior parceiro comercial do país, que é o Canadá. Primeiro-ministro Justin Trudeau e amigo do Joe Biden já há muito tempo, e quando ele era o vice-presidente. E o governo e a mídia do Canadá não deixaram dúvidas que favoreciam a eleição de Biden, com tanto ou mais fervor que a sua própria mídia americana. Quer dizer, aqui dava-se ainda mais apoio ao Biden qualquer muitas das mídias americanas. E estamos num tempo em que tem que haver a unidade, e vocês sabem que o intercâmbio do Canadá e os Estados Unidos mensalmente é 400 mil milhões de dólares mensalmente. É qualquer coisa extraordinária. Isto é uma economia muito grande. O Canadá não é um país só com 47 milhões. A América é um país com 400 milhões de pessoas, aproximadamente. De maneira que o Canadá, um país tão pequeno, consegue colaborar, tem tido sucesso nas negociações. E talvez o afastamento, quando o Mr. Trump esteve em posição como presidente dos Estados Unidos da América, talvez ele não fosse tão amigo do Justin Trudeau, por o Justin Trudeau, na reunião do G7, ter feito escárnio do Trump. Isso não se faz. E pagámos. O Trump aplicou várias tarifas. Toda a gente iria dizer aqui no Canadá que nós iríamos pagar por ele ter feito escárnio, e pagámos. As tarifas do alumínio e outras tarifas, algumas que foram abolidas e outras implementadas, que deixaram os quinteiros, ou seja, os farmeiros, como se diz em inglês, em muito mau estado. Portanto, está aqui uma parte que realmente deixa muita gente a pensar, e eu queria ler isto, porque nós às vezes pensamos que o Canadá, nós somos um país, uma nação rica, temos petróleo, temos areias cheias de óleo. A extração daquele óleo é extraordinária, a purificação e a extração. Temos gás natural, temos ouro, muitas minas de ouro aqui há no Canadá. Temos cristal em Yellowknife, ouro em Yellowknife. Aqui em Toronto, no GTHA, e há uma parte que se chama Golden Horseshoe, também tem ouro em grandes quantidades. Nós somos um país ricalhaço. Nós somos um país que conseguimos desenvolver tudo. Conseguimos desenvolver a alta tecnologia que é exportada para outros lados do mundo. Mas só que os governos, quando se metem no meio disto tudo, é um problema. Deixem os profissionais, os negociantes, tratar com os profissionais do outro lado lá, e assim é que o trabalho é bem feito. Há uma parte que eu só queria acabar antes de irmos aqui para o nosso convidado. Estou um tanto ou quanto desapontado com o Governo Federal, e agora vamos entrar aqui ao nosso convidado, apresentá-lo aqui novamente, que também irá fazer parte aqui do nosso programa, para falarmos acerca de política canadiana e não só. I'd like to welcome Danielle Boardman, my friend. Thank you for being here again. Oh, thanks for having me back. I'm glad I'm allowed back. We were talking about the Keystone. And yeah. The Keystone, it just boils me up. The cancellation of the Keystone. Yeah. You know that Rosie DeMille wrote an article, all happy. Yeah. She's against Trump, she's against USA. Yeah. Or in favor, she's in favor of Biden. And I send an email, how can you be so proud? And the same message goes for Jagmeet Singh and the Bloc Québécois and the Greens, when they clap, when the cancellation, the Keystone XL pipeline was cancelled. To me, it's sad. Because yeah. I'm an industry where I know a lot of people that fabricated pipes, people that are in the industry, right? And these are good jobs, union jobs. Yeah. Union jobs. Why cancel that? You know. So, yeah, this sort of boils down to a lot of problems we have in the sort of quasi-environmentalist movement. So, you know, my number one gripe with the current environmentalist movement, it's a bit Thanos-y and like the depopulate the earth, humans are bad. Okay, but this is the second part, which is it isn't very consistent and it is very, very much lobbyist-induced. So we have a big problem in Canada with
sort of foreign-funded environmentalist movements, which are funded by the oil companies, but not ours. The best, I mean, if you want to look into this, the best I'll recommend is the Over the Barrel documentary done by Vivian Krause, in which he documents, and this is true, is a lot of the environmentalist, like mainstream environmentalist movements, mm-hmm. like the big, you know, corporate ones, are funded through the, you know, the Rockefeller Corporation, which is an American, you know, the people know the Rockefellers, but they made right. their money off oil, and they have a lot of money in American oil. Yeah. So why are the American oil tycoons funding the anti-oil movement? Well, it's in Canada. And if you look at it, the reason why they do that is if they kill Canadian oil, right, then the consumers in Canada, we have to buy American oil, and we have less leverage, we then have to buy them at higher prices, so they make more money. Right, it's also why the Saudis and the Arab Gulf states, they fund the environmentalist movements in North America, because they want us to kill our energy. So the conversations we end up having, so, okay, let me backtrack here, because it would be unfair to say that the only reason people care about the environment is because they're paid by the Rockefellers to do so. Yeah. That argument will never resonate with someone who's Absolutely. Like, I care about the environment. It's not because, you know, the we Rockefellers... All do care about it. Yeah. We all do. But what the Rockefellers can do and what these corporate interests can do is they can focus people's attention on certain things and then with their friends in the media, take focus off of other things. So this is why the Keystone Pipeline has become such a flashpoint for the environmentalist movement. So you focus on Keystone while ignoring all the other pipelines that are being built, right? And then by canceling Keystone, it's like, yay for the environmentalist movement. And it's like, you know, this is sort of if the tree falls in the forest and no one's there to hear it, right? If a pipeline's built in the forest and there's no lobbyist group to make noise about it, do the environmentalists really care, right? That's the philosophical question we have to answer here. So a lot of Canadian energy projects get assaulted by American energy companies. You know, instead of calling it Rockefeller Oil Corp, they call it like New Green Love Big Peace lobbyist group and then some hippie girls out there, right? And then, you know when someone claims like, oh, this is for indigenous people these days means 20-year-old white girls to me. It's the philosophy of that. I mean, no one talks about the fact that most of these indigenous communities actually approved the pipelines. Yeah, a lot of their communities rely on the jobs from these pipelines. Over the Barrel, again, does a great job documenting what happens when they convince these indigenous groups to protest against these projects. They get them out, and then these communities are decimated. Yeah. And then yeah, another thing to the indigenous groups that complain about it, or they go in there and put the signs up, No, don't build a pipeline. That's just a very low percentage. Yeah. It is impossible in this world, and you if you find, let's say if you have a meeting with 10 people, it is impossible for the 10 people to agree with one thing. They all have the opposite side. So it is possible that there is a very few fractional numbers of indigenous that don't agree with the pipeline. But the majority, they do. Yeah, and the council. Yeah, and this is sort of the problem we have these days is, we tend to sort of turn the indigenous community into some sort of like hippie tree tribe, where like you know they were just off in the forest and they're people yeah. of the trees, and we have this thing. So it's just assumed that the left can say, well, to protest anything, we could just call anything that is green energy environment-based, we could just call that, you know, indigenous yeah. theory. And it's like, no, that's Justin Trudeau's plan, and Justin Trudeau is not part of the Mi'kmaq tribe. Yeah. You know, he was born in Quebec to a, you know, a white Anglo-Saxon family or whatever. So, yeah, we have this thing where we have this, I guess, this built-in narrative about the indigenous of them being sort of this environmentalist people when, again, like all other people on the planet, there's dissenting views within group. I mean, you poll 10 of them, you're not going to get, you know, just one opinion. Yeah, Daniel, there are billions and billions of dollars that the indigenous will take from this project. Exactly. But now, those billions of dollars, they're no longer there. What's going to happen to them, right? The communities will be decimated. There'll be addiction. There'll be suicide. There'll be the destruction of their communities. That's exactly one of the points that we mentioned over here. We have a lot of suicidal due to unemployment. Yeah, unemployment. And education. So Canada has to invest more on the indigenous, and they've been doing that. Yeah. Even on Harper time, on Justin, the part that we mention over here a lot, Daniel, is the fact that there are many areas over here in Ontario that have no water in the house. Yeah. They cannot drink the water that they have in the house. They have to boil it and then drink it. Yeah. I mean, it's still parts of the Canada. It's still very poor. In Ontario, this is a province, you know, a wealthy province, and this type of thing should not exist, especially on the indigenous area. It should be wealthy,
And I think, look what happened in Nova Scotia with the fishermen. Yeah. Right? Look now, the indigenous group, they invested a few billion dollars on a fishing area there, on a treatment, on a plant treatment for the fish, on a plant to work with the fish. You know, and they've been doing good. And there are groups out there that they're doing really excellent in terms of development and in terms of involvement with the Canadian economy. And that's what we need. We don't need separation. We need them to work together with us. We need them to go fish at the proper time, the same as anybody else. Or if they go fish off time, off season, just fish enough so you can survive. Not overfish. And when the other guys go, when the season opens, there is no fishing. Yeah, exactly. If we're going to talk about, I mean, I'm pretty libertarian in a lot of things, but I do understand the regulations on fishing industries, because if you overfish, you deplete. Like, we need to fish at, we need to fish at the level that maintains the population so they can respawn and then keep it going. If you have one group that's sort of immune to that and can fish as much as they want, well, then the whole thing breaks down. So you hit it on the head that, you know, we can't have two separate societies here. Exactly. That's, I mean, if you, reconciliation never works if they're not part of Canada. Like, you want to just create, right, oh, this will be a separate Indigenous nation. Well, okay, then what do you do with the Big Mac and the Iroquois? Like, the division between Ontario and Quebec, it's literally when the British and French landed, it was the Algonquin and the Iroquois were at war with each other for God knows how long. Right, so now just one Indigenous nation between, with, like, what did the Iroquois again and the Algonquin always were at war with each other? They're not the same people. So we need to, you know, integrate and be, you know, all under one rules on this. And I think one of the things that exacerbates this problem is when the Liberals or the NDP take their political platforms and then call them Indigenous something. Yeah, it's exactly. Like, no, that's your idea. Yeah. That's not the Indigenous idea. Of course, some Indigenous, no matter what you say, you know. Whatever Stephen Harper put forward a plan, some Indigenous people agreed with Stephen Harper's economic policy. Some are in Jagmeet Singh land. Some are on Trudeau team. Like, they're all different. So we can't continue to play this game, although we will continue to play this game forever because that seems to be the way politics is going these days. Yeah. And no one talks about the fact that, okay, yay. What a win for diversity. We canceled the Keystone XL pipeline. Well, people still need to go to work. Yeah. Buses still need to run, cars still need to go, subways still need to run, the lights still need to go on in places like, you know, I'm an environmentalist, okay, grab some sticks and like make your own fire. Like, what are we talking about here? So I think, I'm not sharp as a Portuguese, but I think you pointed out that we're still getting oil from Venezuela and Saudi Arabia, where their environmental policies are and regulations are nowhere near as strict as ours. And also the footprint, the pollution footprint, that those big boats full of oil, it's not pollution if it's coming on a boat from Saudi Arabia, but sending it on a pipeline. The reason we build pipelines is to make it more efficient, so we don't have to transport it. Exactly. Well, these things, and yes, there's problems, and pipelines safe, can fail. Right? They don't need trucks, don't need wagons, you need the trains to transport all of that. So it'll be on pipes, so easy exactly, accessible. Like, this is my problem with a lot of things, but especially here, we can't have adult conversations. Yeah. It's all or nothing, and we can't just go and say, listen, we can't power the world with wind power right now or solar power, right? And that's coal anyway. And people have to realize that, because there is no wind. A lot of the times there is no wind. When I go up north... Wind power will drive me crazy. Yeah. I go up north, my friend, the wind, the generators, mostly of them, and most of the times are... down, stopped. There is no wind. Wind energy in Ontario, like Ontario and Toronto, is great for we are the second most disaster-proof area in the planet, other than the Australian outback. Which means, like, we had one hurricane. You live in Ontario, you're almost, you know, pretty much guaranteed to not die in a natural disaster. That's great. However, we don't get strong winds, which means. It's not the place for wind turbines. Yeah, yeah. If you want to talk about wind turbines, you know, off the coast of Newfoundland where there's a corridor where it's blowing 90% of the time, fine, have fun, power that Nova Scotian town with the windmills until they break down in 20 years and then become toxic, whatever, let's live in fantasy land. But maybe we can create windmills that last 500 years. Sure. But don't tell me the windmills in Ontario are doing anything.
anything productive. I mean, this is just a way, it's a way to give me an aneurysm on the windmills. Still have to, whatever they produce, you still have to pay for USA to get our electricity. Yeah, that's you still have to pay to take our electricity. Yeah, we paid Quebec. So this was one of my original rants back in the Kathleen Wynne days, that people don't realize how stupid the green energy in Ontario was. It's now the Canadian federal energy. But we oversubsidize wind and solar panels to the times of 40% of what it's actually worth. 40 times, sorry. Then we say, well, you must use it. So you have to use the wind or solar energy because it's the cleanest thing. But we don't even have effective battery storage, which means to store the energy created in the green energy, because you have to use it, you have to store it, which means for every kilowatt hour of wind energy we produce, we need 1 kilowatt hour of nuclear and natural gas to store that. So there's no net gain, if anything. It's just a loss. And then because, you know, they start to ramp up production to meet, like, the demands of solar and wind. So any time in the province it met the conditions of too windy, not windy enough, too sunny, or not sunny enough, which is 99.999% of the time, they had to ramp up or ramp down natural gas production. Well, the most efficient way to run a natural gas plant is like cruise control. Set it and forget it, right? You could just set it to a standard level. But because it had to go up and down and ramp up and down, that created much more energy, much more inefficiency, much more emissions. So our green energy increased emissions because of all this crazy stuff. Then what you're talking about, in order to sort of save this, we just kept it at sort of a steady pace, which means because we have to use the subsidized green energy, whatever, right, we had excess energy that we couldn't really use, which means we were selling it off either below cost to the Americans or sometimes paying Quebec to take the energy off our hands while we had an energy crisis. So prices were skyrocketing. People in rural Ontario were paying $1,000 a month on hydro. And at the same time, we were paying other people to take energy off our hands while prices are skyrocketing because green energy, which increased emissions as well. And then I had an aneurysm and I died and I came back to life. So it's so crazy that no one... I hate this because you call something green energy these days and we're not allowed to think about it. We're just not allowed to think. Yeah. It's just green is clean and conservatives are mean. That is the little song we sing. And it's driving people crazy. It's putting people out of work. We're still having to get energy from dictatorships in Venezuela and Saudi Arabia. And like, just no one can think through this. No one can think, well, maybe, you know, transporting oil through a pipeline from like Alberta to Montana to BC, that probably takes less energy than moving the oil from, you know, Saudi Arabia to BC. 5,000 miles. 5,000 miles. Saudi Arabia here, imagine. Those big, huge petrolifers, whatever you call them. Yeah, the freighters, whatever it is. Imagine the amount of pollution that those do, that they do, right? Yeah. They're very big in polluters, in pollution. So we have big polluters for the environment, but people don't look at that. They have to look. This goes back to the original point we talked about, is where is the attention in the environmentalist movement being directed? Because the major environmental lobbyists are a lot of American and Saudi, you know, petroleum companies, basically. Absolutely. So the Saudi petroleum companies isn't going to be like, well, the freighters from Saudi Arabia, they're really dangerous too. They'll be like, no, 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 pipelines can break. And think of the wildlife in whatever. And like, yes, pipelines can burst and we have problems. So if we had an adult conversation, we should be talking about pipeline regulation. Okay, here's the safety standards. Exactly. You know, if you don't meet safety standards and there's a spill, then the company that spilled is responsible for 100% of the cleanup, right? If there is a spill, like these are the financial responsibilities. Put some, you know, deterrence into or put, you know, incentivize people who build them to make the pipelines as safe as possible. Then, the vaccines in Canada. Yeah. So far, 600,000, I believe, not even a million, as far as I'm concerned. This was the statistics last week. I am very disappointed. I don't know about you, about the fact that last year in April was sent $44 million to CanSino in China to insert of in terms of partnership to fabricate the vaccine. Now, because of Mrs. Wang, as I mentioned that on that, you didn't understand the portion. I got Meng Wanzhou, Huawei, Chinese billionaire. Exactly. Yeah. So because of her, China, it revenged against us. It did under all the, I think it was 40 million vaccines that they had ready to be shipped to Canada. And because of that, because Canada kept that lady in the house arrest and had to obey the agreement that we have with Canada and US, right? So because of that, they did not ship the vaccines. Imagine if they shipped the vaccines.
we would have not so many people dying on a long-term care. We would not have people dying like in Ontario was almost 6,500 deaths in Ontario, and mainly is on long-term cares, a lot of them in long-term cares, either for-profit or non-profit. But the most percentage is for-profit. So they did fail somehow. But there's a lot to be said about the long-term care. And I mean, I have a grandmother in long-term care, and I have a father who is a doctor who works in long-term care. So this is a bit more complicated than you know a lot of people give it. And like to an extent, it is kind of a sign of how well Canada has done with the COVID stuff. That you know we've done a pretty good job of keeping it out of the population, and it's. You know, it is really hard to keep it out of long-term care, and there is cost benefit. So, like, long-term care is sort of designed to get healthcare to octogenarian, you know, people in normal times. That you know, it keeps them alive. However, they have a distinct vulnerability because you just think of it. It's lots of people within a house. They're all vulnerable. They all live on the same floor. A lot of them have dementia, so it's very hard for them to follow rules. And you have staff that have to work with all of them that. They're kind of prone to things like this happening to a sort of a respiratory pandemic. And that's one of the trade-offs of sort of designing them for non-pandemic times. So we have this. But to go back to your point of the vaccines, we should have never even invested in China. Like, we arrested Meng Wanzhou once. They kidnapped the two Michaels. And then they're China. So everything they've done, it's like, no, they're going to keep taking action against us until we capitulate and release her. Yep. So I don't know how many times Justin Trudeau needs to touch the stove to learn that fire is hot, but it looks like we're on 6 or 7 times now. He has to learn that you just can't trust the Chinese because that's it's China. That's just the way they are. Yeah, if they're building concentration camps for their own people, they probably don't care about you. Yeah. And they're big enough that they don't have to honor this $45 million commitment. Yeah. And Trudeau has also made himself so friendless on the global stage that no one's coming to Canada's defense because you know he's managed to alienate us and we're friendless. And it's another thing that just doesn't get covered because you know we pretend that you know Justin Trudeau is this amazing diplomat and he's always off at the UN blathering about nonsense. But we're sort of allyless. No one backs us. No one backed us. If you'd have good terms with Trump, I'm sure you'd be able to convince China to release the two guys. I said, listen, this is just a temporary thing. Release the two guys. Don't revenge against them because they have nothing to do with this. Let us do a process. We'll accelerate the process a little bit more. Get the RCMP, you get the CSIS, you get the FBI, whoever is in charge. Get them together to get the Yeah, you're right. The thing I mean, going. That could be it. Like, release our guys, do that. We'll expedite this whole process. Not like we still have a rule of law, but you know, instead of this taking 2 years, we'll make it happen in 9 months. We'll put a max rush on then, this. Another thing. Yeah. What do you think about the Ramesh Sangha that was expelled from the Liberal caucus? My boy, Ramesh Sangha. So this is peak Canadian politics to me. Is he gets expelled for calling out Navdeep Bains for basically calling him a Khalistani because Navdeep Bains is a Khalistani. Yep. And this is not even an open secret. And it was like sort of Navdeep Bains' dying wish as he was going out of office to get rid of Ramesh Sangha. And this is the epitome of like how extremist politics work because Ramesh Sangha is a Sikh politician. He's the only Sikh politician with no ties to the Khalistani movement. And of course, he's the only one talking about the Khalistani problem. He's called them out in cabinet, whatever. So they kicked him out for baseless conspiracy theories. I don't know how baseless it is. All those guys have connections to the World Sikh Organization. But he said there's Khalistanis in cabinet. Okay, three cabinet ministers, Navdeep Bains, Amarjit Sojji, Harjit Sajjan. Yeah. Sikh, when they were off in India, Sikh turban-wearing Sikh, high-ranking military officials would not meet with those three. Right, one of them was from Harjit Sajjan, our defense minister's hometown. Same guy, Sikh, wears a turban. Says, I'm not meeting with him because he's a terrorist. So the Indian government and the Indian military thinks there's high-ranking Khalistanis in our cabinet. Ramesh Sangha said there's Khalistanis in the cabinet. Yep. And then he was booted out. And again, this shows what does the media focus on, right?
I mean, outside of me, there's no one really raising hell or like, where's Ramasanga? You know, why are they kicking him out, right? It was the same time Derek Sloan got kicked out. And the liberals are just sort of allowed to do this with impunity, say conspiracy theory. No one really covered it. Actually, I think True North covered the Khalistani thing. So other than True North and, you know, the National Telegraph, no one even mentioned the Khalistani. It's not like, here's what he was alleging. I know. That is one of the things, even on the articles that were written, right? Yeah. Most of them don't mention it. But anyways, another thing too was, now this is liberal, we go to the conservative now. Our friend... we have a conservative Slovan, party? Slovan. Slovan was, he made some comments as well and was thrown out of the caucus. Well, it wasn't even... the reason they gave was even more insane in the comments. It's... They claimed that he was taking donations from Paul Frum, white nationalist. Now, Paul Frum is a despicable human being and a white nationalist, but he donated $131 to Derek Sloan under the name Frederick Frum. And it wasn't even Derek Sloan's job to check it. That was the Conservative Party had to check the donation. So the Conservative Party took their 10% cut. Now, Press Progress reads the story, and here's the fascinating thing. The donations under $200 are not public. So someone had to leak inside the party to Press Progress that Frederick Frum or Paul Frum gave money to Derek Sloan. So this was the excuse Aaron O'Toole used to boot Derek Sloan. Now, once that sort of that began to crumble, then he shifted to, oh, he's not a team player, which was the most fascinating excuse given to me. Because what they're basically saying outright is, we don't want individually or democracy. It is an absolute lie that you vote for an MP to represent your riding. It's all party. So what Aaron O'Toole basically came out and said is, no, this is top-down control. Like, I run this show. This is the Aaron O'Toole show. And, you know, the hypocrisy, because the Conservatives ripped on Justin Trudeau for this type of attitude and saying, oh, no, it's like that. And then Aaron O'Toole comes in and he boots Derek Sloan out for not being a team player. And then another, according to Sloan, the other excuses they gave in the thing is he was encouraging people to join the Conservative Party and like, you know, he was bringing different people into the Conservative Party, into the convention to sort of represent the social conservatives. Oh, I'm sorry, is encouraging participation in the political process now grounds for expulsion inside the Conservative Party? What kind of world are we living in where these are the excuses? It's like, okay, it was a clear setup. That didn't work. That fell apart, right? Then it's, oh, he's not a team player. He's not doing exactly what if his constituents wanted him to, like, raise issues about terrorism? Now what if his constituents want... Sitting as independent. You won't do much, but anyways, one thing I like, he did not give up on politics. He's still there. Yeah. And, you know, we can all somehow make a mistake. We can all somehow do something that we're not aware of it. And especially the $131 donation, even with a different name. Out of 1.3 million. How is it possible that you would know? It was out of 1.3 million, $131, not even donated. The accusation there is Derek Sloan is such a self-obsessed narcissist that every time a donation comes in, he's literally looking at it. It's like, oh, Selena Kyle, she loves me. And Fred Johnson, oh, he loves me. He gave me $20. Oh, and then Frederick Fromm, he loves me. But like, let me just Google everyone to make sure they actually are who they say they are, right? Oh, okay, Frederick Fromm is actually Paul Fromm. Oh, he's a white nationalist? Oh, good, because I'm a white nationalist too. And like, it's so insane that Derek Sloan, I mean, this is what that's makes my politics. Head explode. That's politics for you, yeah. My dear friend, next month, the first first Thursday every month, we'll talk more about politics, federal, and more problems that, things that arise with Oh, I'm Canada. Sure there'll be something else that could get us excited in the next Daniel, month. It was a pleasure to have you here. All right, thank you. And thank you so much on that side. Obrigado a todos vocês que estão a assistir, pois isto são discussões, ele não fala português. By the way, you should learn some Portuguese, ok? Obrigado. portanto, só temos aqui discussões, portanto, se vocês ainda não perceberam, a situação que estamos aqui no Canadá é essa. Portanto, vemos a parte toda da conservadora e liberal. E quando tivermos de dar uma atacada no NDP, também se dá... Também falamos, trazemos aqui tudo o que consome a nossa comunidade e o que é importante para todos nós que vivemos neste país. E este é o intuito desta programação. Entretanto, antes de acabar para hoje, eu gostava de dizer o seguinte. Queria agradecer imensamente aos Sons de Portugal, ao António Silva Brito,
que me concedeu as ondas ontem para falar sobre o último programa que tivemos muitas, muitas respostas positivas com o seu cônsul e também muitas respostas a dizer, Manuel, foi um programa excelente e também sabendo que há um site onde nós podemos ir e fazer perguntas ao consulado sem ter que se deslocar lá. De maneira que esse site é Pergunte ao Consulado, tudo junto, está bem? Pergunte ao Consulado, @gmail.com. Portanto, é Pergunte ao Consulado, @gmail.com. Vocês podem fazer perguntas. Essas perguntas serão respondidas na última quinta-feira de cada mês, com a presença do seu cônsul também e com individualidades do consulado também. De maneira que vamos ter aqui um programa, seja na parte da língua, seja na parte da informação política, seja na parte também de consulado, tudo para vocês, para que vocês estejam up to date, para que vocês estejam as últimas notícias aqui neste programa no Go Live TV, onde também já temos o podcast a trabalhar. Para a próxima semana, o nosso amigo Juliano irá dar mais informações. Iremos ter, possivelmente, a intervenção do Dr. José Manuel Figueiredo Guerra, diretamente de Póvoa de Santa Iria, para nos falar um bocadinho de taxas, para nos falar um bocadinho do sistema económico, de transações, de tudo o que é necessário em Portugal. De maneira que iremos ter também a Jocelyn Alexandra, minha nora, e a irmã dela, para falar um bocadinho sobre o Shelter Dam também, que é aquela organização de fazer bem às crianças em Ruanda, por causa da pobreza que tiveram devido ao genocídio, e ainda está, portanto, ainda está em termos muito pobres, embora já esteja a desenvolver a nação, Ruanda, porque Ruanda está a ser a nação mais progressiva economicamente na África, de maneira que parabéns a Ruanda, e estão a trabalhar muito bem, e países ali à volta que deviam seguir o exemplo de Ruanda. De maneira que eu vou-me despedir por hoje. Quero desejar a todos vocês um bom fim de semana, uma boa semana, que para a semana cá estaremos novamente. Aos sons do Portugal, António Silva Brito, um muito obrigado também. E vamos trazer aqui o António Silva Brito, que afinal de contas é um homem da comunicação portuguesa já há 40 anos e é na parte de Kitchener, que é uma cidade à volta de 2 horas de caminho daqui, de carro. De maneira que tem feito um trabalho muito bom em divulgação da nossa cultura e da nossa língua também. A todos vocês e a todos eles, ao John, o parceiro dele também, um muito obrigado aos Sons de Portugal. Para todos vocês que nos estão a ver, aos meus primos, irmãos, tios, toda a gente e primos, toda a gente que me está a ver neste momento e que não sejam primos, a todos os espectadores, a todos vocês amigalhaços, até para a semana, se Deus quiser. Fiquem bem e tenham um bom fim de semana. God bless everyone e Deus nos abençoe a todos.